de fino trato aqui no programa. E hoje a gente começa cheio de novidades, gente. A fino trato tá cheio de coisa nova, cheia, não é? Transbordando. Primeira notícia. A Fino Trato agora tem bolsas de couro com marca própria. Isso mesmo. Que upgrade, hein, Marcele? Olha! Segunda, uma que deixa a gente muito feliz, a Fino Trato, em novembro, vai estar em novo endereço, que eu tenho certeza que vocês vão amar, porque é bem aqui no coração, não é? Vem novidade. Acho que a gente pode dizer que é no coração do Moinhos de Vento, coração, Monte Serral, não é? Vai ficar bom pra todo mundo. Então, em novembro, gente, a Fino Trato vai estar numa loja muito maior, muito mais linda, e a gente fica muito, muito orgulhoso de vocês, de fazer parte dessa história de vocês. Nós também. Sabe, Marcele? Porque a Fino Trato veio com um propósito, a loja tem um conceito muito bacana. E ela vem com um propósito muito legal de vestir todo mundo super bem, com um preço muito bacana. A gente montou looks, né? Assim, ó, gente, que sai usando agora. Marcele, segura aqui pra mim, por favor. Não, olha aqui o que é essa regatinha de linda, com essa calça mais do que maravilhosa. Linda, né, gente? Aqui nós já temos uma das bolsas com a assinatura Fino Trato, que pra é uma mochilinha. Gosta. E essa roupa tá perfeita. Toda de couro, semana, tá? Todas dia a dia. As bolsas são todas em couro. Vamos aos preços? Vamos sim. Regata. A regatinha, gente, vamos lá. 140. Isso é preço ainda a prazo, não é? A vista sim, tem algum desconto, Marcele? A vista a gente consegue um chorinho de desconto também. 159 a calça, gente. O nosso blazer, 290. E essa mochila maravilhosa, 399 reais. Muito bom o preço, de couro. Sensacional, né? A Marcele faz milagres. Ai, que adorei essa produção. Não, olhem o que é essa bolsa, num croco em verniz, com essas correntes aqui. Tá, e ela tem a alça extensora também. A alça é de corrente ou é de couro? É, toda de corinho também, tá. Pra quem gosta de usar a bolsa mais alongadinha. Essa aqui é a bolsa que hoje a gente é a mais cara que a gente tem na loja, R$429. Não, e olhem o que é este macacão. Apaixonada, gente, por esse macacão. Um bolsinho, e olhem pra sair usando agora. Direto, com um blazer mais alongado, não é? Lindíssimo. Olha que combinação que look, né? Super chique, né? Chiquérrimo. Bom, essa aí é outra que eu me apaixonei. Outra opção olha de macacão. Que é esse macacão aqui, até gente, porque os macacões vão estar com tudo. Macacões com tudo, e pantalona agora, né? Bolsinho. Um blazerzinho marinho. Olha esse risco, assim, tá, dá uma lindo, alongada, né? Olha muito só com a bolsinha. O macacão por si só, ele já alonga, não é, Marcele? Quanto a bolsinha? R$269,90, e olha, gente, que bolsa boa. E é tão difícil a gente encontrar bolsa marinha. E tem preta nessa daí também, tá? Tá? Nesse mesmo modelo. R$269 o macacão também, mesmo tá, preço da bolsa. E o blazer? E o blazer, R$299,90. Muito também. Bom, muito bom. Aqui. Essa bolsa que a Carmen ficou enlouquecida. Ai, amei, gente. Olha essa bolsa redonda. Não, e que essa cor não, pra usar agora? E é o redondo tá super em alta, não é? A cor tá maravilhosa. Tanto pra usar na Eu mão. Tô apaixonada quanto... por ela, Marcela. Aqui é uma ideia de pantalona também. Com uma blusinha, com essa amarração. Própria dizinha. Olha, essa pantalona é bem alta, então claro, dá pra ficar então barriga, fica de, barriga fora, de fora, né? E olha que lindo com a bolsa laranja. Não, não tá maravilhoso. Deu uma vida no look, né? Arrasou. Esse vestido eu adoro tá também. Super chique. Ele é um tubinho, mas todo com recortes. Uma estampa meio étnica. Chega um vestido assim, chiquezinho, não é? Estruturado. Claro que daí a gente coloca um bolsão off-white, lindo de morrer. Quanto a bolsa? Essa bolsa aqui, gente, só R$269, tá? E? E esse vestido Mara também, vamos ver. R$229,90. Marcelo, eu me dei conta que a gente não deu preço aqui. Vamos voltar, vale a pena. Quanto cropped? Cropped R$109,90. A calça. A calça R$209,00. E essa bolsa maravilhosa R$299,00. Imagina, o couro. Aqui, essa bolsa que imita ela tá uma a Lorena, né? Maravilhosa. Não, um tamanho ótimo. Ó, uma flare gas. Com ela estando que é cintura alta. Essa flare guest tá R$279,90. Tá. Com essa blusinha tão linda também, com esse toque, né? Linda. R$179,90. E a bolsinha? Olha que look show, gente. A bolsinha, vamos ver. A bolsinha R$339,90. Já dá pra sair usando agora. Com certeza. É, aqui é um jeans clássico, né? Da Guess. Cintura alta, R$289,90. Daí a Marcele separou três t-shirts bem diferenciados. Olha as novidades aqui.
As t-shirts, gente, eu acho que são todas o mesmo preço. R$149,90 e R$159,90 as outras. Olha essa aqui. Olha o que é essa aí, essa primeira. Essa aqui, que linda. Espetáculo. E daí uma bolsinha. Super linda, linda também. Também né? Quanto? Essa aqui, R$389,90. Pois é, então se a gente precisava de motivos pra vir pra Fino Trato, tem que correr pra Fino Trato, porque as roupas estão lindas, os preços são maravilhosos, e a gente ficou super feliz com a notícia da loja nova. Vamos atualizando as novidades. Em novembro, mas a gente vai avisando aqui, gente. Por enquanto, é aqui na Dom Pedro II, número 1534. Então, explicando, quem desce a Plínio, tá? Entra à direita na primeira rua, que é um pedacinho da Dom Pedro, quase em frente ao Visualité. O número 1534 tem um portão eletrônico que você buzina, entra e pode fazer suas compras com toda a segurança.